Quais seriam as provas contidas na decisão que ampararam essa visão que a PF apresentou ao ministro Alexandre Moraes? Gente, é aqui que entra a parte da má qualidade da investigação. A decisão inteira é confusa e mais parece uma colcha de retalhos do que uma investigação policial bem feita. E eu posso dizer isso com propriedade porque eu já vi centenas, talvez milhares de investigações nos meus 18 anos de procurador da República e sempre a qualidade era boa, era bem superior, para dizer o mínimo, a essa que eu vi. Parece muito que a Polícia Federal e Moraes juntaram vários fatos diferentes, descontextualizados, desconexos, sem muita ligação entre eles, com muitos adjetivos, mas não existe uma demonstração bem organizada e fundamentada das provas que embasam as conclusões que foram tiradas por Morais na decisão. Isso também é muito parecido com o que houve no caso Jordi, lembre. A conclusão de Moraes sobre a prática de crimes não decorre das premissas, dos fatos e das poucas evidências que ele apontou na decisão. E eu vou aqui dar alguns exemplos desses problemas em relação ao caso do Ramage. Uma das principais evidências apontadas pelo ministro Alexandre Moraes de que haveria uma BIM paralela é um suposto uso do órgão para ajudar a defesa do senador Flávio Bolsonaro no caso das Rachadinhas. Mas qual é a prova de que isso teria acontecido? Não tem prova. Tem apenas uma referência de Alexandre Moraes a um trecho do relatório da Polícia Federal, em que a Polícia Federal traz uma suspeita de que isso seria verdade com base em uma reportagem e pior, uma reportagem do Intercept. Gente, dá para acreditar nisso? A Polícia Federal juntou no processo uma reportagem do Intercept, que acusava Flávio Bolsonaro de usar a BIM para se favorecer no caso das Rachadinhas, mas não tem nenhuma prova concreta que acompanhe a decisão, que comprove as alegações do Intercept. Além de ser uma fonte altamente duvidosa por se tratar de um blog petista, sem credibilidade, e que é claramente partidário e enviesado, conhecido por fazer reportagens deturpadas para atacar a direita. Tanto Moraes como a PF sabem que reportagens jornalísticas não têm valor probatório sozinhas, sem outros elementos que as acompanhem. O valor probatório de uma reportagem é próximo a zero, justamente porque qualquer jornalista pode escrever e inventar o que quiser, qualquer coisa sobre qualquer pessoa. A gente teve a maior prova disso hoje, com a fake news da Daniela Lima na Globo News, falando que foi apreendido um computador da BIM com Carlos Bolsonaro, que depois se comprovou a maior mentira do mundo, só que isso já tinha se alastrado.